Edmilson Alves da Silva. Você é do ponto 2188. 2188. Edmilson, o que, que é isso? 25 de março, mês de abril, um deserto. Aconteceu o seguinte, por causa dessa crise do coronavírus aí, então os lojistas aqui fecharam tudo, com o mandato do governador e do prefeito de São Paulo, né? Então, ninguém está vindo, pessoal aqui, a maioria dos clientes nossos aqui são de fora. Né, eles são de fora, então está tudo fechado, praticamente o Brasil todo, então não está tendo a demanda de passageiros para cá e nem a demanda do pessoal para 25 de março. Peçam porque não tem cliente. A gente vem, sai de cada vez, faz duas corridas por dia, o máximo três corridas. Para não deixar o ponto. Para não deixar o ponto abandonado. Você, seu nome? Marcelo. Marcelo, taxista há quanto tempo? 25 anos. O que, que é isso que você está vendo aqui na 25 de março? Eu sou um fundador do ponto, eu nunca vi uma crise dessa aqui, entendeu? Eu nunca nem imaginava passar uma situação dessa. Quando nós formamos o ponto, formamos ali, depois juntou, viemos para cá, entendeu? Então, antigamente, normal, um dia desse, tinha pelo menos aqui, o mínimo, 500 mil de pessoas. Cada um de nós aqui, nós somos 34 pessoas no ponto, pelo menos cada um fazeria 10 a 15 corridas por dia. Nós chegamos aqui 8 horas da manhã, até agora não fiz uma corrida. Cara, olha essa situação. Armarinhos Fernando, Afonso Calequian, a Pagé, o Shopping 25 aqui, ó. Tudo fechado, rapaz. Você olhava pra rua aqui, era uma formiga de gente, um mar de gente. Hoje em dia você não vê mais ninguém. Falido. Todo mundo indo embora porque não tem mais. Que trabalhar não tem cliente nem pra pagar a própria conta de luz. Pra não ficar em casa nessa saco da mulher, pra mulher não bater nós, nós viemos pra rua aqui. Bater um papo, se arriscar com o coronavírus, entendeu? Você acha que isso será a história do táxi em São Paulo e na região central? Com certeza será, porque ninguém nunca viu a 25 de março desse jeito. Isso vai ficar na história, porque as pessoas em si vêm para cá, mas eles vêm sim, vêm com medo. Por causa do corona em si, eu também estou com medo, tá? Inclusive eu tenho a máscara, álcool gel, está tudo dentro do meu carro. Quando o cliente chega, eu coloco a máscara, o gel, ofereço para os clientes tudo. Uma frase, fé. Muita fé que esse vírus vai embora e eles podem abrir o comércio para sustentar nossas famílias. Uma frase para fechar esse momento. Fé, esperança e prosperidade, né? Nós não podemos desistir, né? Porque se desistir, acabou tudo. Você sem fé, você não vive. Entendeu?